Olá, meus amigos, estamos começando mais um programa Algo Mais com Ariel Fernandes, pela sua TV Mar, canal 25, para quem é assinante NET. E eu não vou cansar de dar a dica. Você que quer que um amigo, uma amiga, assista o programa e esta pessoa ainda não é assinante NET, não tem nenhum problema, não. Ela pode assistir pelo maior portal de notícias de Alagoas, GazetaWeb.com. Na Gazeta Web, você lá na página principal vai encontrar uma televisãozinha lá, uma imagem, e aí você pode clicar ali em cima e vai estar participando aí, vai estar assistindo toda a nossa programação. E também você não pode esquecer que teremos uma reprise às 11h30 da noite. Isso, tanto pela GazetaWeb.com ou pelo canal 25 da NET. Porque, de repente, aquela amiga ou amigo que está... Você gostaria que assistisse o programa, está trabalhando agora, porque são quase 5 horas da tarde, e aí você pode, sim, pedir para ela assistir no final da noite, tá certo? Hoje nós vamos conversar, gente, com a psicóloga organizacional Larissa Padilha. Você já ouviu falar nisso? Psicóloga organizacional. E ela vai falar para a gente, pessoas, por exemplo, que estão desempregadas, o final de ano chegando, alguns empregos temporários ou não, mas de repente a pessoa precisa ter uma postura para alcançar aquele objetivo. Eu, particularmente, acredito demais nisso aí, que o comportamento nos proporciona maiores oportunidades. E teremos também os voluntários do Banho Solidário da Igreja Batista do Farol, aliás, Igreja Batista do Pinheiro, gente. É um grupo já famoso aí, que pega o pessoal, aquele que ninguém quer. Aquele grupo que a sociedade, às vezes, não tem interesse. Tá fedendo, pois é, sem tomar banho, abandonado, largado, não só pelo poder público, mas também pelas famílias e, às vezes, até pela própria opção. Mas o mais importante é que existe um grupo na Igreja Batista do Pinheiro que cuida dessas pessoas. Daqui a pouco iremos conversar com eles. Portanto, você não pode sair daí, porque tudo isso e muito mais agora no seu programa Algo Mais, que já está no ar. Desejamos para você um dia maravilhoso, muita alegria, muita paz, muita esperança. Sabe uma coisa que não pode faltar na gente? Esperança não pode faltar. Mesmo que todas as adversidades, todos os problemas, mesmo que as lágrimas estejam caindo sobre o seu rosto, você não pode perder a esperança. Não pode. Porque absolutamente tudo nesta vida passa e eu tenho certeza que dias melhores virão. Portanto, nós desejamos muita alegria, muita paz, muita saúde, muita graça de Deus na sua vida. Tenha fé em Deus, Ele existe, viu, Márcio? Ele existe, tenha fé e com certeza dias melhores virão, tá certo? Nós vamos conversar agora, mas antes disso eu quero falar para o pessoal que você pode também interagir com a gente, mandando um WhatsApp para a gente no 98-107-9872. Exatamente, está aí na sua tela e você pode anotar esse número porque você pode também precisar. Mande vídeos, mande fotografias, sabe aquele flagra do trânsito? Na escola pública ou até mesmo escola privada, no HGE, posto de saúde, infraestrutura, mande. Com certeza é importante que a sociedade tenha uma participação efetiva na mudança, na transformação da nossa cidade, tá certo? Vamos conversar agora com a Larissa. Larissa Padilha, ela é psicóloga, e aí eu fico imaginando, final do ano chegando, muita gente ainda desempregada, apesar que o índice, né, de desempregados está baixando, graças a Deus, e a gente precisa continuar acreditando, mas é importante que você se prepare, tenha esperança, mas também se revista, né? Com as características que você precisa para alcançar esse objetivo. Vamos começar com a Larissa Padilha. Larissa, seja muito bem-vinda ao nosso programa, tudo bem? Tudo bem, Ariel. Pois é, fala para a gente, Larissa,
Qual é o primeiro passo para alguém que quer alcançar um objetivo, e esse objetivo é o emprego, né? Seja ele um emprego temporário, seja ele não temporário. Qual é o primeiro passo para esta pessoa que deseja alcançar esse objetivo? Então, Ariel, o primeiro passo para alcançar o objetivo profissional, principalmente alguém que está direcionando a carreira, né? É buscar a formação, porque hoje, né, no momento atual, o nível médio, ele não se torna mais o suficiente para alguém que galga, né, algo mais. Porém, temos sim vagas de emprego com nível médio, com, enfim, até mesmo nível fundamental. Claro que cada vez mais o mercado vem se tornando mais competitivo e exigindo um pouco mais dessa formação. O importante é que quando você se direciona a alguma carreira, você busque a formação que ela precisa para então ir direcionando seu currículo para ela e com isso as oportunidades começarem a acontecer. O profissional também que não é visto, ele não é lembrado. Então, cursos é sempre importante, não só para a sua formação, mas sim para o conhecimento de pessoas que estão na mesma área, né? Se você busca um curso, vamos dizer, você busca um emprego em supermercado e você faz um curso de embalador, então, com isso, você vai ter outros profissionais, né, que estão se direcionando a essa área, conhecendo seu perfil. E ali pode surgir uma oportunidade, uma indicação, né? Interessante que você está dando a dica para todos os níveis. Sim. Né? Pessoal que tem menos qualificação, né, o grau de escolaridade menor, né? E aí, o mais importante é qual é o teu nível, né? Qual é a tua qualificação? Então, baseado nisso, a sua recomendação é que a pessoa pesquise bastante sobre aquela atividade específica para que quando ela for a uma entrevista, ela possa estar, pelo menos, razoavelmente preparada. Sim, sim, Ariel. Na verdade, a gente tem que buscar aquilo que nós temos. Você falou uma palavra muito importante, qualificação para assumir, né? Às vezes a gente quer por a gente se formar, ter um curso superior, a gente acha que é o suficiente para se colocar num cargo de gestão, mas o cargo de gestão também tem outros potenciais que precisam ser desenvolvidos, dentre ele a liderança, a vivência com liderança é importante. Então não significa que na sua carreira você não vai chegar a esse cargo, mas possivelmente o fato de você ter se formado não é o suficiente para você já ter um cargo como esse. Importante, então é importante a gente ter sim essa humildade de saber em que patamar nós estamos, sempre galgando algo, mas sabendo que aquilo tem uma temporada, um tempo para você realmente chegar até ele, mas que você vai sim conseguir chegar se você fizer uma carreira focada, não tem o porquê não. Olha, eu vou te falar uma coisa, eu particularmente entendi completamente a sua mensagem, né? Até porque eu já vivi isso em alguns momentos da vida. E seria assim, Larissa, dois grupos distintos, um grupo que tem a qualificação, que tem a experiência, além da qualificação, sim, e o outro grupo que não tem a qualificação, que ainda não tem experiência naquele segmento. E a preparação desses dois grupos são preparações talvez um pouco diferentes. Já que eu não tenho experiência naquela área, eu preciso estudar bastante sobre a área, eu preciso acho que travestir mesmo, né, de algumas características, a forma como eu me visto, a forma como eu me arrumo, isso tudo é importante para impressionar aquela empresa em algum momento? Sim, a apresentação pessoal. A apresentação pessoal. Isso. É sempre muito importante, né? Na verdade, nós somos, assim, no mercado, nós somos seres humanos e produtos, né? Então, é importante que a gente esteja em acordo com aquilo que buscamos, né? Porque a nossa linguagem, ela não é passada só através da fala. Ela é passada através do comportamento, ela é passada através da forma que nos vestimos. Então, assim, às vezes as pessoas falam em preconceito, né? Um conceito prévio, mas na verdade elas não percebem que
é normal que quando a gente chegue, as pessoas formem um conceito daquilo que estão vendo. Porque nós, seres humanos, nós somos um conjunto, né? Nós não somos só uma fala, nós não somos só um potencial. Nós somos, sim, o que vestimos, nós somos, sim, o que falamos, nós somos a forma que nos posicionamos. Então, é importante que nós sejamos coerentes com aquilo que queremos. Se nós queremos um determinado cargo, é importante que a gente assuma isso para a nossa vida, não só no querer, né? Mas na nossa linguagem falada e na nossa linguagem não verbal, que é aquela que é vista, né? É, você falou de preconceito, né? Quer dizer, um conceito prévio, né? É. E uma vez eu escrevi, viu, Márcio? Diz assim, uma imagem repassada é quase uma verdade refletida. Ariel Fernandes. Pá, é forte. Anota, pode anotar. Uma imagem repassada é quase uma verdade refletida. Eu coloquei é quase, porque não é, nem sempre é uma verdade. É quase uma verdade refletida. Então, e também essa coisa do... A gente fica falando de preconceito, preconceito, preconceito. Todo mundo tem preconceito, gente. Tem. Só não teria se fosse todo mundo igual. Se fosse todo mundo igual, não teria preconceito. É. Como não somos iguais, temos também o preconceito. Com certeza. O que é importante é a gente ter um limite, um controle sobre ele para não maltratar ninguém, não machucar ninguém. Agora veja, Larissa, existe um outro grupo que é aquela pessoa que tem muita experiência, mas um pouquinho de experiência, né, Tiago? Em cada empresa que passou. Ou seja, passou pouco tempo em cada empresa. Isso ele vai enfrentar um pouco de dificuldade para encontrar um novo emprego? Então, Ariel, felizmente, o nosso mercado de recrutadores cada vez vem se tornando mais amadurecido. Então, é normal que ao ver um currículo com muitas experiências e pouco tempo, né, em cada experiência, gere uma ideia preconcebida novamente de um profissional que a gente fala assim, entre aspas, prostituído, né, que facilmente troca de experiências ou que por algum motivo não consiga se adequar. Mas, volto a falar, né? No nosso mercado, felizmente, nós estamos com recrutadores cada vez mais amadurecidos e entendem que não devem descartar um profissional apenas pelo currículo. O currículo é importante, sim, ele é sua foto, né? De mercado de trabalho, ele é sua primeira imagem passada, é o seu currículo. Porém, é mais importante é chamar esse profissional para entender o que aconteceu, né, nessa carreira. Porque ele pode ter ideias, ele pode ter argumentos muito plausíveis para ter passado pouco tempo nas experiências. Então, essa sua recomendação já é exatamente para quem faz esse recrutamento, para as empresas. Sim. Para não fazer o preconceito, né? Exato. A discriminação. A discriminação. Né? O preconceito, a gente tem essa ideia preconcebida, que é normal, claro, nós temos vários sentidos, né? Que é audição, visão, e isso nos capta, nos passa mensagem, a gente tem uma mensagem de mundo, o mundo nos passa uma mensagem, mas o ruim é quando esse preconceito se torna discriminatório. Porque enquanto ele é apenas uma ideia preconcebida, que ela pode ser depois confirmada ou não, né? Porque o ideal é a gente abrir espaço para que ela seja confirmada ou não. Agora, quando a gente, a partir desse preconceito, torna discriminatório, aí é complicado, porque aí a gente não vai para análise do conteúdo, às vezes é um profissional em formação, então ali está com uma boa fala, mas está com a apresentação pessoal não coerente, mas até onde ele sendo bem liderado, isso não se ajustaria, né? Então, o ruim do preconceito é quando ele se torna discriminatório. Pois é, e aí vai maltratar, vai machucar, exatamente, vai matar as pessoas, né? Larissa, nós já estamos acabando esse bloco, mas eu vou fazer duas perguntas em uma. Primeiro, às vezes nós encontramos grandes profissionais com muita habilidade, muito bem qualificado para aquilo que, né, pelo qual ele foi convidado para aquela empresa ou mesmo procurou a especialidade dele, grande profissional, mas a gente percebe que ele tem dificuldades de relacionamento, né? O comportamento dele, o dia a dia dele, ele não consegue atrair a simpatia das pessoas facilmente. Aí eu te pergunto, isso procede?
E qual o papel da psicologia em todos esses aspectos que nós falamos? Então, procede, sim. A gente tem excelentes profissionais técnicos, mas que, infelizmente, a parte relacional, né, é conflituosa. Cada vez mais o mercado está se afunilando para os profissionais que são bem relacionados, né, porque são aqueles profissionais que não são nocivos e que agregam. Porém, é sim mutável, né? É mutável isso. Em que sentido? A gente está passando por uma era de adaptabilidade, Ariel. Então, adaptabilidade, assim, o mundo está muito frenético, tudo está mudando muito rápido. Muito rápido, está certo, é verdade. E aquele profissional que se adequa facilmente, ele vem ganhando muito espaço. Então, é muito normal a gente admitir pela técnica e demitir pelo comportamento, né? Ah, o profissional é show de bola, né? Tecnicamente ele domina, mas ele não consegue ter bom relacionamento com ninguém. Então ele se torna um profissional nocivo, porque eu vou perdendo o potencial da minha equipe. A minha equipe vai ficando para baixo em ter que lidar com aquele profissional nocivo. Agora, tem caminho. Qual o caminho? Principalmente esse profissional entender que isso pode ser mudado, né? Ter a humildade de dizer assim, eu sei muito, mas eu preciso melhorar minha parte relacional. E com isso fazer essa busca, porque nós somos seres humanos, né? Nós somos facetados. Então, assim, nós temos a inteligência, né? Então, a gente precisa ser racional. Racionais, né? Exatamente. Racionais, tá certíssimo. Então, a gente tem como mudar isso sim, Ariel, ser um profissional mal relacionado e se tornar um profissional bem relacionado. E esse profissional bastante qualificado, já acabou até o bloco e o diretor também falando ali, mas esse profissional que tem muita qualificação, mas tem muita dificuldade, um psicólogo pode orientá-lo, pode ajudá-lo? Sim. E ele deve procurar esse profissional? Tanto em processo terapêutico, se for algo realmente muito relacionado à vida, a conteúdos da vida dele, quanto em processos de coaching ou de mentoring, enfim, mas ele pode sim ter ajuda de um profissional nessa melhoria, sim. Bom, pessoal, eu conversei com Larissa... Larissa... Padilha, né? Larissa Padilha. E muito interessante. Ela, inclusive, ela se caracterizou. Ela está com 9 meses de gestação. Entrou aqui pesadona, mas meteu um salto, se produziu. Eu até falei para ela, nem precisava, uma rasteirinha e tal. Assim. Tem que se caracterizar, né? Tem que se preparar para todos os momentos. Você pode falar o seu endereço para a gente, do seu consultório? Então, atualmente eu não faço consultório, eu trabalho realmente na área organizacional, estou em uma empresa de grande porte no mercado, além disso eu faço consultoria. Boa! E aí as consultorias geralmente eu faço diretamente na empresa a qual eu sou contratada. Qual é a empresa? Pode falar o nome? Posso sim, eu estou trabalhando atualmente na Unimed. A Unimed? A gente era da Unimed, mas nem me falaram. Pois é, olha, parabéns, então a Unimed está muito bem preparada, né? Olha, sucesso para você, viu? Muito sucesso. Que Deus lhe abençoe aí no seu parto, viu? É menino ou menino? É um menino. Menino, como é que é o nome dele? Arthur. Pronto, bem-vindo, viu, Arthur? Bem-vindo. Beijo para você, muito obrigado, muito viu? Obrigada, muito sucesso. Ó, daqui a pouco vamos conversar com a equipe da Igreja Batista do Pinheiro. É uma equipe que pega o povo que está lá na rua precisando tomar um banho e eles ajeitam. Um gesto muito bonito. E que poucos fazem, né? Inclusive este pouco aqui. Daqui a pouco, logo depois do nosso intervalo, a gente volta já.